muitas pessoas parecem acreditar que a Arca de Noé foi um produto do folclore ancestral, um mito. Mas existem cada vez mais provas do relato bíblico sobre a Arca e o dilúvio que não podem ser ignoradas. Há um número sempre crescente de cientistas que acreditam que as evidências geológicas indicam que uma enchente global, como a descrita do livro de Gênesis, foi realmente um fato histórico. Existem vários relatos de uma estrutura como uma embarcação ter sido avistada no topo coberto de neve no Monte Ararat, na Turquia, que tem atraído a atenção mundial à questão da Arca, e isso já resultou em várias expedições. As frustrações sem fim que essas expedições passam nos seus esforços de pesquisarem a montanha só servem para aumentar o interesse. Se a Arca, de fato, fosse encontrada no Monte Ararat, dizem que essa seria a maior descoberta arqueológica de todos os tempos e, para o maior dos céticos, uma evidência poderosa de que a Terra experimentou uma enchente global de cobrir montanhas, assim como a Bíblia a descreve. Se houve realmente um dilúvio, e se nós todos formos descendentes de Noé, pareceria estranho se só o povo judeu fosse o único a ter alguma memória disso. Mas esse não é o caso. Nas lendas e mitologias de tribos por todo o mundo, foram verificadas referências a um grande cataclismo das águas. Na verdade, os antropólogos têm colecionado 59 lendas sobre o dilúvio dos aborígenes na América do Norte, 46 da América Central e América do Sul, 31 da Europa, 17 do Oriente Médio, 23 da Ásia e 37 das ilhas dos mares do Sul e da Austrália. Nenhum de nós viventes é descendente da raça original do homem que pereceu. Nós, numerosos como somos, não... ...de Deucalion. O povo original era cheio de orgulho e insolência, não cumpriu suas promessas, não eram hospitaleiros com os estranhos e eram surdos aos suplicantes. Muito depois do tempo de Kumuhonua, o primeiro homem, a Terra se tornou perversa e sem cuidado de adorar os deuses. Um homem foi íntegro, Nuu. O deus Cronos apareceu para ele num sonho e anunciou que no dia 15 do mês da Ísios, todos os homens morreriam numa enchente. Deucalion me colocou num grande baú com suas esposas e crianças, e com eles vieram porcos e cavalos e leões e serpentes e todos os tipos de animais da terra. Ele recebeu-os todos. E um velho construiu um grande navio e entrou nele com sua família e uma abundância de animais. Nuu construiu uma grande canoa com uma casa nela e abasteceu-a de comida, trazendo plantas e animais para dentro dela. Mas antes da enchente começar, Deus avisou o homem Nota e sua mulher Nena, dizendo: torne oca uma árvore cipreste na qual você deverá entrar no mês Tozosli. As águas se aproximarão do céu. Eles entraram e Deus os fechou lá dentro. O irado Deus Mbenga então ajuntou as nuvens escuras e as fez estourar, derramando corredeiras de águas por sobre a terra amaldiçoada. A terra abriu suas comportas de repente. Grandes chuvas caíram. Os rios transbordaram. Os rios partindo-se correram pelas planícies, trazendo consigo as plantações de milho, os túmulos, rebanhos, homens, casas e templos. Como troncos e árvores, os cadáveres flutuavam. Como desovas, os peixes agora ocupavam o mar. Cidades, montes, montanhas lentamente foram submergidas. E agora, o mar e a terra não tinham mais marca distinguindo-as. Tudo agora era oceano. O lobo nada com a ovelha. Todo dia choveu, toda noite choveu. O céu caiu, não havia terra. Animais de todos os tipos afogaram-se. Não havia terra.
Os pássaros voavam por muito tempo sem achar terra onde repousar. Falhavam suas asas e eles caíam no mar. Deus sobrecarregou a terra de água. Exceto Deucalion, que por sua virtude e piedade foi salvo para dar vida a uma nova raça humana. Depois de um ano, as águas começaram a baixar. Um vento violento então veio e secou a terra. Ele soltou um corvo que não voltou, ficando para se alimentar dos cadáveres. Porém, mais tarde, retornou com o ramo verde. As pessoas salvas eram 8 e desceram em Mibenga. Mesmo sendo essas lendas antigas frequentemente interligadas com óbvia mitologia, variando nos detalhes, elas concordam em 3 fatos básicos. Houve uma embarcação segura. Houve destruição por águas. E a semente humana foi salva. Hoje, até os cientistas estão relendo as descrições da Arca Bíblica para verificarem se a história foi possível, considerando nosso conhecimento atual da zoologia e nosso conhecimento atual em construção de navios. Alguns dos detalhes mais fascinantes da Arca são fornecidos na Bíblia. E Deus disse: faze uma arca de tábuas e a calafetarás com betume por dentro e por fora. E desse modo a farás. De 300 côvados será o comprimento, de 50 a largura e a altura de 30. Farás ao seu redor aberturas ou janelas de 1 côvado de altura. A porta da arca colocarás lateralmente. Farás pavimentos na arca, um embaixo, um segundo e um terceiro. A maioria dos estudiosos do hebraico acreditam que um côvado tinha aproximadamente 18 polegadas, 39 centímetros. Portanto, a arca teria tido de comprimento 450 polegadas, 135 metros. De largura, 75 polegadas, 22 metros e meio. E altura, 45 polegadas, 13 metros e meio. Para se obter uma ideia do tamanho dessa arca gigantesca, pode-se compará-la com um típico prédio comercial de 1 andar. A Arca de Noé dizem ter sido a maior embarcação da navegação marítima já construída até o final do século XIX, quando os navios de metal começaram a ser construídos. Ela tem uma proporção do comprimento para a largura de 6 para 1, que é excelente para sua estabilidade em alto mar. Na verdade, construtores modernos dizem que seria quase impossível ela virar. De qualquer maneira, ela era admiravelmente capaz de navegar pelas terríveis tempestades do ano do dilúvio. Porém, será que a arca era suficientemente grande para acomodar o número de animais necessários? O espaço total disponível era de mais de 100 mil pés quadrados, 3 mil metros quadrados, que seria mais espaço do que 20 quadras oficiais de basquetes. O volume cúbico total era de 1.518.000 pés cúbicos, 5.600 metros cúbicos. Isso seria igual à capacidade de 569 vagões de carga de trens modernos. Aí então vem a questão: quantos animais terrestres teriam de ser levados a bordo da arca para sobreviverem ao dilúvio? De acordo com Ernest Mayr, o líder americano em taxonomia, existe 1 milhão de espécies de animais no mundo. Contudo, a vasta maioria deles são capazes de sobreviver na água e não necessitariam ter sido trazidos a bordo da arca. Noé não precisou fornecer abrigo para as 21 mil espécies de peixes, nem para os 1.700 tunicados. Nem os 600 equidermes, incluindo as estrelas do mar e ouriços do mar. Nem os 107 mil moluscos, tais como os caramujos, mariscos e ostras. Ou os 10 mil selenterados, como os corais e coides. As anêmonas do mar e águas-vivas. Ou as 5 mil espécies de esponjas.
os 30 mil protozoários, que são as criaturas unicelulares. Além disso, alguns dos mamíferos eram aquáticos. Por exemplo, as baleias, as focas e os golfinhos. Nem todos os anfíbios teriam que ter sido incluídos. E nem todos os répteis, como as tartarugas marinhas e os crocodilos. Além do mais, grande número de artrópodes, em número de 838 mil espécies, tais como as lagostas, os camarões e os mini-crustáceos, os siris e as cracas são criaturas marinhas. E as espécies dos insetos entre os artrópodes são geralmente muito pequenos. Também muitas das 35 mil espécies de vermes, bem como muitos dos insetos, poderiam ter sobrevivido fora da arca. Os autores Morris e Whitcomb, em seu livro clássico O Dilúvio de Gênesis, afirmam que não mais do que 35 mil animais individuais precisaram entrar na arca. Sejamos generosos e acrescentemos um número razoável para incluir os animais extintos e depois mais alguns para satisfazer até mesmo os mais céticos. Vamos calcular que 50 mil animais estavam... E esses não precisavam ser os animais maiores nem os mais velhos. Vamos lembrar que só existem poucos animais bem grandes, como o dinossauro ou o elefante, e esses podiam ser representados por adultos jovens, calculando que o animal médio seria mais ou menos do tamanho de uma ovelha. E usando o vagão ferroviário para nossa comparação, verificamos que o cargueiro de dois andares médio acomoda 240 ovelhas. Assim, três trens puxando 69 vagões cada teriam amplo espaço para conduzir os 50 mil animais, o que encheria apenas 37% da arca. Sobram 361 vagões, ou o suficiente para termos 5 trens de 72 vagões cada para conduzir toda a comida e bagagem e mais a família de 8 pessoas e Noé. A arca tinha bastante espaço. Assim, o maior problema teria sido a construção da arca. Mas a Bíblia indica que Noé a construiu sob uma liderança divina. E não há motivo para acreditar que ele não contratou alguns trabalhadores. Outro enorme problema apresentado por algumas pessoas seria o recolher dos animais de cada espécie terrestre e trazê-los para dentro da arca. Contudo, o relato de Gênesis indica que foi Deus que reuniu os animais e os trouxe a Noé, dentro da arca, dois a dois. Alguns sugerem que isso pode ter sido a origem do instinto dos animais de migração, e se não o originou, pelo menos o intensificou. Nós também sabemos que a maioria dos animais possuem a habilidade de detectar o perigo e se moverem para um lugar de segurança. Muitos sugerem que os problemas de Noé realmente começaram a partir do ponto em que todos estavam a bordo. Com apenas 8 pessoas para alimentar, dar água e fornecer ar fresco e sanitização para a imensa coleção de animais selvagens por um total de 371 dias. Porém, vários cientistas sugerem que os animais entraram em um tipo de dormência. Dizem que em quase todos os grupos de animais, existe pelo menos uma indicação latente da habilidade dos animais para a hibernação. Provavelmente, essas habilidades foram intensificadas sobrenaturalmente durante esse período. Com as funções dos organismos reduzidas ao mínimo, diminuía o trabalho de cuidar deles. Deparamos-nos, pois, com a questão: de onde veio a água? O relato de Gênesis simplesmente diz: no ano 600 da vida de Noé, aos 17 dias do segundo mês, nesse dia, romperam-se todas as fontes do grande abismo e as comportas do céu se abriram e houve copiosa chuva sobre a terra
durante 40 dias e 40 noites. Muitos acreditam que antes do dilúvio havia uma estupenda cobertura transparente de vapor que envolvia a terra, colocada ali por Deus no segundo dia da criação, quando ele fez separação das águas debaixo do firmamento das águas sobre o firmamento. Eles acreditam que essa chuva de 40 dias e 40 noites nada mais é do que o colapso dessa cobertura de vapor. Em contraste, os cientistas nos dizem que se todo o vapor de água e nuvens da atmosfera condensasse e caísse na Terra, as chuvas não durariam muito tempo e produziriam uma profundidade média de 2 polegadas, 5 centímetros. Se uma cobertura de vapor de tal magnitude existisse desde o segundo dia da semana da criação até o dilúvio, então as condições climáticas teriam sido bem diferentes das de hoje. Quando a Bíblia se refere a essa era, ela fala de coisas que as pessoas pré-diluvianas nunca tinham visto. Muitos acreditam que uma das coisas que nunca tinham visto era uma tempestade, pois o segundo capítulo de Gênesis nos conta que uma neblina subia da terra e regava toda a superfície do... Provavelmente era uma condição semelhante àquela que observamos nas costas verdejantes da Califórnia, onde a vegetação é sempre regada pelo orvalho. Muitos cientistas acreditam que tal cobertura de vapor protegeu o mundo antigo das radiações nocivas que agora recebemos do espaço e, portanto, foi o motivo pelo qual os habitantes da Terra, antes do dilúvio, viveram tantos anos. Além do mais, tal cobertura de vapor causaria um efeito estufa, tendendo a manter uma temperatura igualada em todo o planeta. Já é um fato bem conhecido pelos registros fósseis que plantas e animais tropicais viveram por toda a Terra, inclusive onde agora temos as regiões dos polos. Só depois que as comportas do céu se abriram e as águas caíram sobre a terra, é que a Bíblia fala de grandes ventos, o que implicaria em diferenças de temperaturas significantes entre as regiões polares e tropicais pela primeira vez. Nessas regiões polares, onde plantas e animais tropicais viveram em abundância um dia, de repente começaram a acumular imensas massas de neve e gelo, o que deve ter resultado na grande era glacial depois do período do dilúvio. Mas as águas do dilúvio não vieram só de cima. Até ainda mais espetacular, reservatórios de águas subterrâneas cuspiram água para fora. Romperam-se todas as fontes do grande abismo. As bacias dos oceanos subiram. Havia enormes explosões expelindo vapores e rochas derretidas. As águas continuaram a subir até 6 semanas mais tarde, onde o dilúvio alcançou o ponto máximo, com profundidade de cobrir as montanhas e manteve-se assim por 110 dias. Até que as águas haviam destruído todos os seres viventes dos continentes, exceto os que estavam na arca e receberam um cuidado amoroso e especial de Deus. A fase final do episódio do dilúvio inicia-se em Gênesis, capítulo 8, onde lemos que Deus fez soprar um vento sobre a terra e baixaram as águas. Fecharam-se as fontes do abismo e também as comportas dos céus. E a copiosa chuva dos céus se deteve. As águas iam escoando continuamente por sobre a terra. A formação das bacias oceânicas está entre as questões mais intrigantes para os geólogos. Causa igual perplexidade a elevação das montanhas, como evidenciado por tantas teorias mutantes. Estudantes de geologia do dilúvio indicam o caráter sobrenatural das origens das montanhas no Salmo 104, que diz: elevaram-se os montes, desceram os vales, até o lugar que lhes havia preparado.
puseste as águas de Visa, que não ultrapassarão para que não tornem a cobrir a terra. Portanto, a Bíblia dá a entender que ao mesmo tempo que a terra estava sendo elevada, as bacias oceânicas estavam sendo afundadas. Porque as águas ao abaixarem deixam para trás marcas de níveis, como podemos ver nas beiradas de um reservatório que vai se esvaziando. Assim, nós esperamos ver esse mesmo tipo de marcas na costa dos continentes ao redor do mundo. E isso é exatamente o que encontramos em todos os continentes. Essas antigas marcas de níveis podem até ser vistas claramente ao longo da costa da Califórnia, onde cidades foram construídas em cima delas. Assim também podemos ver esse mesmo efeito terraço ao longo de lagos, terra adentro, que represaram o restante do dilúvio. Muitos desses lagos acredita-se estarem localizados na parte oeste dos Estados Unidos. Dentre eles está o lago Great Salt, sendo um dos ainda restantes. Ele ainda mostra quatro marcas de níveis distintas, sendo a mais alta a 350 metros acima do nível atual. Dentre outros lagos do oeste que possuem águas restantes do dilúvio estão o lago Lahontan, que cobriu grande parte do estado de Nevada, e o lago Manly, que cobriu o Vale da Morte. Assim como as águas iam se escoando continuamente de sobre a terra, espera-se ver que as águas cortaram imensos vales na terra fofa e não consolidada ao abrirem caminho às bacias oceânicas a que desceram. E isso é exatamente o que encontramos. Praticamente todos os vales de rios são mais fundos e mais largos do que os seus sistemas atuais necessitam, indicando que uma vez carregaram muito maior volume de águas. Na verdade, a maior parte da terra está coberta com água do dilúvio. Mais de 70% da superfície da terra está submersa a uma média de 3 quilômetros de profundidade. E em certa parte do Oceano Pacífico, a média de quase 12 quilômetros de profundidade. Também existe muita água armazenada na forma de imensos continentes de gelo no Polo Norte e Sul. O dilúvio deixou suas digitais inapagáveis na formação geológica do nosso planeta. Por toda parte, nós vemos camadas após camadas de sedimentação depositadas pela ação selecionadora das águas em movimento. Também encontramos camadas intercaladas de sedimentação e leitos de fósseis. Nós, na verdade, vivemos num vasto cemitério de fósseis. Esses fósseis parecem ter sido formados pelo sepultamento repentino de um tremendo dilúvio que evitou uma rápida deterioração e decomposição em que os minerais reconstituíram suas estruturas celulares. Nossos vastos depósitos de óleo, gás natural e carvão são chamados de combustíveis fossilizados. Evidências indicam que eles são restos carbonizados de grandes massas de plantas e animais marinhos que foram varridos e rapidamente sepultados por toneladas de sedimentos. Hoje, depois de milhares de anos de pressão, calor e mudanças químicas, esses restos sepultados formam os veios de carvão e xisto argiloso de óleo que alimenta nossa economia moderna. A evidência circunstancial de ter sido a Terra julgada e destruída por uma enchente catastrófica aparece em toda parte da Terra. Contudo, a base central que sustenta nossa confiança na realidade do dilúvio é o registro bíblico. Jesus pessoalmente falou do dilúvio de Noé como um trágico fato da história que nos faz pensar. Ele disse essas palavras impressionantes. Assim como foram as coisas no tempo de Noé, assim também será quando o Filho do Homem retornar. Ele indicou que as condições da terra precedentes à sua segunda vinda seriam semelhantes àquelas dos dias de Noé. E realmente, quando nos voltamos a Gênesis, capítulo 6, e lemos sobre as condições do mundo antes do dilúvio, parece que estamos lendo as manchetes de hoje. E viu Deus que a maldade do homem era grande sobre a terra. Toda a imaginação e propósito de seu coração era continuamente mau. A
terra estava corrompida à vista de Deus e cheia de violência. Condições morais trarão julgamento sobre o mundo moderno, assim como fizeram no mundo antigo. Em 2 Pedro, lemos que nos últimos dias, os homens irão negar que o mundo foi criado sobrenaturalmente por Deus. Eles irão negar que já houve uma enchente global, como a descrita na Bíblia. E da mesma maneira que o mundo antigo zombou da possibilidade do dilúvio, ele zombará da possibilidade da vinda de Cristo ao mundo, que eventualmente resultará em uma destruição dos céus e da terra por fogo. Mas tão certo como Deus criou o mundo por sua palavra e enviou o dilúvio por sua palavra, ele também manterá sua palavra a respeito do julgamento pelo fogo. Pedro escreve: ora, os céus e a terra que agora existem, pela mesma palavra, têm sido entesourados para fogo, estando reservados para o dia do juízo e destruição dos homens ímpios. Virá, entretanto, como ladrão, o dia do Senhor, no qual os céus passarão com um estrepitoso estrondo e os elementos se desfarão abrasados. A terra também e as obras que nela existem serão atingidas. Mas Deus não se alegra em julgar. Pedro escreve: ele é paciente para conosco, não querendo que nenhum pereça, mas que todos alcancem ao arrependimento. Nos dias de Noé, Deus avisou o homem amplamente que iria mandar um dilúvio. Por 120 anos, Noé construiu a arca. Por todos esses anos, Noé foi o pregador de justiça de Deus, sempre lembrando o mundo antigo que Deus iria cumprir sua palavra. Lembre-se, o Deus que disse a Noé como sobreviver ao dilúvio, tem nos contado na Bíblia como sobreviver à sua ira, para nos achegarmos por fé, o tipo de fé que resulta em obediência a Deus. Nenhum de nós obedece seus mandamentos completamente. Somos todos pecadores e merecedores do julgamento de Deus. Porém, na cruz do Calvário, Jesus Cristo sofreu o julgamento de Deus pelos pecados de toda a humanidade. O próprio Criador morreu pelos pecados do homem que ele criou. Jesus disse: todo aquele que ouvir minha palavra e acreditar em quem me enviou, tem vida eterna e não será condenado. Ele atravessou da morte para a vida. A fé implícita de Noé em seu Deus o salvou e pode te salvar. Foi a fé que Noé teve que o levou a obedecer às instruções de Deus para construir a arca. Foi pela fé que Noé e sua família entraram na arca por mandado de Deus, mesmo quando não havia ainda nenhum sinal de chuva. Por um passo de fé, colocamos nossas vidas aos cuidados do Filho de Deus, que morreu em troca dos nossos pecados na cruz. Noé e a família dele tiveram que passar pela porta da arca para serem salvos. Você e sua família também necessitam passar por uma porta do tipo da porta da arca, se vocês quiserem ser salvos. Jesus disse: eu sou a porta. Por mim, se qualquer um entrar, ele será salvo.
Se nesse momento você se encontra do lado de fora de Cristo, lembre-se que um dia a perseverança de Deus aguardou nos dias de Noé. Agora Deus está aguardando você. Mas lembre-se, o Espírito de Deus não vai sempre se empenhar com o homem. Chegou o dia quando Deus fechou a porta da arca. A oportunidade se foi. Não deixe isso acontecer com você.